فتحوا الدنيا بسيف الحكمة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإنك لعلى خلق عظيم، صدق الله العظيم. Todos os louvores pertencem a Allah subhanahu wa ta'ala, o Criador, o Sustentador, o Senhor de tudo e de todos. E que a paz e bênção estejam derramadas sobre o nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, a sua pura família, os seus companheiros e aqueles que o seguiram com perfeição até o último dia. Prezados irmãos, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mais uma vez, louvar e agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala por ter nos dado esta dádiva de estarmos cá presentes neste dia, que é o melhor dia entre os dias da semana. Que é o melhor dia entre os dias da semana. Pois Allah subhanahu wa ta'ala diz no Corão, no Suratul Jum'a: ó vós crentes, quando for feito o chamamento de Salatul Jum'a, ide depressa para a recordação de Allah subhanahu wa ta'ala, pois isso é melhor para vós. Ido depressa para a recordação de Allah subhanahu wa ta'ala, e deixei os vossos afazeres, deixei o vosso negócio, pois isso é melhor para vós, se soubesse. E enquanto o Salatul Jum'a terminar, espalhai-vos pela terra à procura do sustento, à procura da graça de Allah subhanahu wa ta'ala. E não se esqueçam de Allah subhanahu wa ta'ala. Lembrai-vos muito de Allah subhanahu wa ta'ala para que possais ter sucesso e prosperidade. Meus irmãos, o tema de hoje, eu vou falar sobre as boas maneiras. Todos nós temos algumas qualidades, umas boas e outras más. As qualidades boas são, por exemplo, a veracidade, a sinceridade, a humildade, a bravura, a firmeza, o respeito, o amor e outras qualidades. Quem tiver essas qualidades boas, inshallah, adquirirá o contentamento de Allah subhanahu wa ta'ala e será amado por toda a gente. E por outro lado, são qualidades más: a avareza, a inveja, a ira, a arrogância, a falta de vergonha, a amar a fama e outras qualidades. Quem possuir essas qualidades é testado por Allah subhanahu wa ta'ala e pelas pessoas. Allah subhanahu wa ta'ala enviou os seus mensageiros para nos ensinar os bons modos e deixarmos o mau comportamento. Se seguirmos com sinceridade o ensinamento divino e pôrmos em prática excelentes qualidades morais ensinado pelo Corão, o mundo viverá em paz. O mundo viverá em paz, livre das opressões, roubos, raptos, assassinos, doenças, fomes, sofrimentos e outros crimes que abundam por lado a lado. A moral e o bom comportamento são tão importantes para o nosso imã que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: o crente mais nobre é aquele crente que tem ou que possui o melhor comportamento. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: eu fui enviado por Allah subhanahu wa ta'ala para ensinar as virtudes morais e desenvolvê-las até ao mais alto ponto de perfeição. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam continua dizendo ainda:
Quem tiver mau comportamento, má conduta e desagradável, não entrará no Jannat. O bom comportamento só pode ser adquirido se seguirmos com sinceridade os ensinamentos do Corão e o excelente modelo de vida do nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pois ele possui o mais nobre e excelente comportamento. Os ensinamentos e o seu nobre comportamento mudaram a raça árabe da ignorante, e da bárbara para líder da sabedoria, cultura e civilização. O Corão testemunha isso no capítulo 63, versículo 4, no capítulo 68, versículo 4, وَإِنَّكَ لَا عَلَىٰ خُلِقٍ نَظِيمٍ. E és com certeza de caráter eminente. E continua testemunhando no outro capítulo, 33, versículo 21, na verdade, vós tens bom exemplo no mensageiro de Allah subhanahu wa ta'ala, que esse mensageiro de Allah subhanahu wa ta'ala, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Portanto, ter bons modos é sempre agradável. Devemos fazer sempre um esforço para sermos amáveis, corteses e atenciosos para com toda a gente. Quer ou seja ou não amigo, servente, pai ou professor. Considerar os ensinamentos dos outros, quer eles sejam velhos ou novos, ricos ou pobres, favorecidos ou desfavorecidos. Por exemplo, fechar a porta de uma casa suavemente para não incomodar a ninguém. Parar ou afastar-se para deixar passar alguém antes de nós. Parar de falar quando alguém também estiver a falar. Oferecer um lugar no carro ou no comboio a alguém mais velho ou a uma senhora, pois isto tudo são formas de respeito e de boa educação. Ter isto tudo é ter boas maneiras. Ter isto tudo é ter boas maneiras. Tenha sempre bom comportamento e lembre-se que o mau comportamento rapidamente transforma-se em más ações. Fale a verdade e envergonhe o Shaitan. Seja verdadeiro para com seus pais, seus professores, seus amigos, em casa, na madraça, no seu local de trabalho ou em qualquer outro lugar. Seja bom homem verdadeiro. Faça sempre as boas coisas, mesmo que elas não resultem como deseja. Seja alegre e agradável para com as pessoas. O modo de ser define as pessoas. Quando encontrar o irmão muçulmano, cumprimente-o com o salam, dizendo: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Quando encontrar o irmão muçulmano, cumprimento dizendo: Assalamu alaikum. A paz esteja contigo. E enquanto o irmão muçulmano cumprimentar-o, com o salam, responda dizendo: Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. E a paz, bênção e misericórdia de Allah estejam contigo também.
após o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: quem cumprimentar o irmão muçulmano usando esta expressão terá ou ganhará 30 recompensas, pois ela divide-se em três partes. O que é que divide-se em três partes? O salam. A primeira parte, assalamu alaikum. A segunda parte, wa rahmatullah. A terceira parte, wa barakatuh. Cabendo por cada uma de recompensas. Seja um homem verdadeiro, honesto e esteja com certeza e tenha certeza que existe um patif a menos neste mundo. Seja grato com as pessoas, pois o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: quem não é grato para com as pessoas, não é também para com Allah subhanahu wa ta'ala. Pague o bem pelo bem, pois Allah subhanahu wa ta'ala diz: haverá uma outra recompensa pelo bem, a não ser pelo próprio bem. Devemos respeitar os nossos mais velhos e não tratá-los com indiferença nem de irrespeitá-los. Meus irmãos, esta mensagem que acabamos de ouvir ensina-nos que devemos ter bom comportamento, uma boa conduta e deixarmos um mau comportamento. Pois o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: o crente mais nobre é aquele crente que tem ou que possui a melhor qualidade. Que possui a melhor qualidade ou o melhor comportamento. E pedir a Allah subhanahu wa ta'ala que nos guie para o caminho reto. Wa ahru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.